aventureiros, estamos com mais um sábado de aventura aqui com o Samuel e o Felipe. E então hoje a gente vai no Fink, e é uma aventura rápida. Mas o que a gente vai fazer lá no Fink? Vai fazer uma fogueira pra assar algumas salsichas. Deve ser muito bom. E o Fink é um laguinho. Mas será que o Fink ainda existe? Será que ainda tem ainda tem madeira seca? Eu trouxe o papel aqui, mas para saber, vem com a gente. Fala aí, aventureiros, estamos de volta com o sábado de aventura aqui com o Samuel E o Felipe. e não vai dar pra ir no Fink, porque tá muito calor, o sol tá me fazendo despedaçado e não vai dar pra chegar lá. Lembram do verdinho? A gente já foi lá, conseguiu, porque a gente vai fazer uma fogueira lá. E continue com nós para comer salsichas com nós. E vem com a gente. E passa vontade. Fala aí, aventureiros, estamos de volta com o sábado de aventura aqui com o Samuel E o Felipe. e nós vamos ensinar você a fazer uma fogueira. Então vamos começar? Wop-bop-a-loo, bop, bam, boom, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy. Wop-bop-a-loo, bop, bam, boom, I got a gal named Sue, she knows just what to do. I got a gal named Sue, she knows just what to do. She roll me to the east, she roll me to the west. She's the gal that I love best. Tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy. Bop bop loom bop bam boom. I got a gal named Daisy, she almost drives me crazy. I got a gal named Daisy, she almost drives me crazy. She knows how to love me, yes indeed. Boy, you don't know what she do to me. Tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh. Fala, aventureiros, estamos de volta com o sábado de aventura aqui com o Samuel E o Felipe. e nós já temos uma fogueira. Olha, nós só vamos esperar o fogo esperar para fazer churrasco. Linguiça, muito bom. Então a gente já vai assar uma salsichinha aqui, ó. Nosso primeiro assado. Aqui, ó. Uma boa estratégia, você segura aqui em volta dela, daí caso você esteja sentindo ela saindo, daí você só mudar de lado. Agora eu vou tentar, vai. Quando olhei a terra ardendo, qual fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Braseiro que fornaia, nenhum pé de plantação. No farta d'água perdi meu gado, correu de sede meu além. Olha, aventureiros, estamos quase encerrando o sábado de aventura aqui com o Samuel E o Felipe. e a gente já fez churrasco, terminamos aqui com barriga cheia, é um lugar muito bonito. Espero voltar aqui um dia. Então dá um like no canal, se inscreva e ative o sininho. E a gente apagou a fogueira de dois modos, com a água e com o xixi. Então até o próximo sábado de aventura e tchau! E não se esqueça de deixar o like, ativar o sininho e se inscrever. Inscreva no canal! Queria descobrir em 24 horas tudo que você adora, tudo que te faz sorrir. E num fim de semana, tudo que você mais ama. E no prazo de um mês, tudo que você já fez. É tanta coisa que eu não sei. Não sei se eu saberia chegar até o final do dia sem você. Eles mataram o Cal. Ele sofreu muito. Sim, claro que ele sofreu. E até saber de cor, no fim desse semestre, o que mais te apetece, o que te cai melhor.